Pegou o que queria? Sim. Vamos avançar, então. Saudações, estudantes do berçário 9. Bem-vindos ao... Erro. Acesso não autorizado detectado. Ah, isso não é um bom sinal. Aquele era o espírito? Minerva? Acho que não. Pelo menos, não de... Atenção! Todos devem sair da instalação. Imediatamente. Tem algo que não quer... Que lugar era esse, exatamente? Você já viu algo parecido? Acesso não autorizado. Não. Iniciando confinamento. Não. O que está acontecendo? Pelo menos as luzes de emergência funcionam. O que aconteceu? A Minerva com certeza está aqui. E está tentando atrapalhar a gente. Vou na frente, para achar uma forma da gente entrar. Não é melhor a gente ir também? É, a Minerva pode ser perigosa. Vou checar se é seguro. Tá bom. Vamos estar bem aqui se precisar. Preciso descobrir onde a Minerva tá. É melhor procurar um jeito de acessar os sistemas da instalação. Alerta! Acesso restrito. Você não deveria estar aqui. Não? Desculpa. Não vai se livrar de mim tão fácil, Minerva. Tem uma corrente de ar vindo de cima. Deve ser uma saída. Tô no lado de fora. Preciso dar um jeito de voltar lá pra dentro. Será que tem alguma entrada mais acima na montanha? Ai, falta pouco. Se a Minerva colaborar, posso fundi-la com a Gaia e finalmente trazê-la de volta. E aí vamos dar um jeito na peste, nas tempestades. E talvez ela me ajude a descobrir quem eram aqueles estranhos no centro de testes. Porque eles tinham um clone da Elizabeth. E porque queriam um backup. Deve dar pra planar até aquela beirada. Soltas. Deve dar pra tirar dali. Aham. Outro duto. Tá. Agora é só descobrir como me conecto a esse lugar. Alerta! Núcleo do sistema invadido. Não costumava ser assim. Você não lembra mais? De mais nada? Você já fez parte de algo muito grande. Algo bom. Pode viver de novo. Mas só se você me der essa chance. Não posso reiniciá-la sem você. Vou cessar. Você vai desaparecer dentro dela.
se tornar parte dela, como costumava ser. Minha dor vai cessar. Sim. Obrigada. Obrigada, Minerva. Elizabeth Sobeck. Alpha Prime. Controle principal ativado. Restaurando Minerva para código original. Você deseja iniciar a matriz heurística? Vamos lá. Saudações, doutora Sobeck. Eu... Um momento. Analisando dados. Então é a Eloy. Não, Elizabeth. Temos muito a conversar. Mas a inicialização da minha matriz heurística ainda levará vários minutos até se completar. Enquanto isso, sugiro que você se familiarize com esta instalação. É a melhor opção para uma base de operações. E você pode usar o equipamento para melhorar a sua habilidade de converter máquinas. Seria uma boa ideia. Concedo acesso aos seus companheiros? Eles logo estarão aqui. Ok, mas... pega leve com eles, tá bom? Eles não têm muita experiência com coisas tipo... você. Então não é falsa. Não. Essa é de verdade. Val? Zo? Essa é a Gaia. Olá. Oi. Oi. Ela ainda tá... acordando. Vamos explorar a área. Vou destacar a localização do laboratório no seu foco. Estabeleci uma rede entre os seus focos, permitindo que se comuniquem mesmo distantes. Boa. E o que era esse lugar? Um centro de controle regional, onde os filhos do Zero Dawn teriam coordenado operações de terraformação na área. O que é isso? Era a sala de recreação principal para os operadores do centro de controle. Daria pra colocar bastante gente nesse lugar. Ou quem sabe só algumas, pra começar. Vocês podem ir na frente. Vou ficar por aqui um pouco. Então era pra ser um... laboratório? Esse era seu propósito original. Parte dos dados da máquina que você recuperou do reparadouro parece estar corrompida. Você pode acessar o terminal nesta sala para saber como reparar e concluir a conversão. Vou dar uma olhada. Preciso de dados de peças de máquinas para consertar a conversão corrompida. Minha inicialização foi concluída. Você pode continuar a explorar a instalação, Eloy. Quando estiver pronta, volte à sala de controle. Temos muito a discutir. Ok. É uma boa hora para falar com a Gaia. Pode ir em frente. Olá, Eloy. Ah,
Oi. Você tá pronta? Sim. Inicialização concluída. Todos os testes indicam que minha matriz heurística está em ordem e estável. Você deve ter muitas perguntas. É. Mas duas importantes, primeiro. Talvez você me ajude a entender uma questão. Um tempo atrás, eu topei com um grupo de... estranhos que tentaram me matar. Eles tinham servidores robóticos e... um clone. Da Elizabeth Solbeck. Sim, isso foi gravado pelo seu foco. Sabe quem eles são? A resposta a essa questão está ligada ao sinal de extinção que despertou o Hades. O que levou minha predecessora a se destruir. O sinal de extinção. Ok, me parece sombrio. Aquele sinal não veio da Terra, Eloy. Os cálculos foram complicados. Mas parece que se originou a 70 trilhões de quilômetros. É tão distante que a própria luz leva 8.611 anos para cruzar. Ok, então... o que tá tão longe assim e quer que a gente morra? O sistema estelar Sirius. Sirius? Mas é pra lá que a Farzinity... a nave... Odisseia. É, pra lá que ela tava indo. Mas ela explodiu. Só se... eu não... por que eles fingiriam um fracasso? Não queriam que ninguém soubesse. Pra fazer os humanos do futuro pensarem que não tem ninguém. Espera. Os estranhos que tentaram me matar no centro de testes Hades, que tinham o clone... você tá me dizendo que eles são... descendentes da... Farzinity? Sim. Essa é a minha conclusão. Não dá pra gente consertar a biosfera sem recuperar todas as partes. Fiz uma busca pelas suas subfunções no centro de testes Hades, mas Minerva foi a única que eu achei. Felizmente, as capacidades sensoriais desta instalação são muito mais avançadas. Buscarei as outras funções. Lançando sinal de consulta. Recebendo. De Apolo, Ártemis e Ilítia não encontro vestígios. Simplesmente se foram. E as outras? Éter, Deméter e Poseidon foram revelados. Estão ao nosso alcance, capturáveis. E o Hefesto? Ele também foi revelado, mas não é como os outros. Com certeza. Nos anos desde o sinal de extinção, Hefesto evoluiu muito. Além disso, ele não está confinado a um único local. Ele assombra a rede global que conecta os caldeirões espalhados por todo o planeta. Portanto, é extremamente difícil dominá-lo. Precisamos dele, eu imaginei. Correto. Ele tem habilidades essenciais. Sem ele, posso apenas adiar a extinção da vida na Terra. Hefesto é a única esperança de uma solução permanente. Então começamos aí? Infelizmente, não podemos. Obter o Hefesto só será possível depois que minhas próprias habilidades forem muito aprimoradas. Pegamos as outras funções subordinadas, depois o Hefesto. Precisamente. Então, Éter, Deméter e Poseidon.
Como vamos capturá-los? Para recuperar uma função subordinada, deve se deslocar até ela e encontrar o processador físico para onde escapou. Então, exatamente como fez com Minerva, você terá que usar o controle principal para reverter a função subordinada ao código original. E como faço para trazê-la até aqui? A função subordinada deverá ser carregada a um dispositivo de dados e trazida fisicamente a esta instalação. O cartucho que armazenava zerrou de kernel? Sim. Devido ao espaço, ele só pode carregar uma função subordinada por vez. Mas em qualquer outro aspecto, será o bastante. Melhor eu ir andando e começar a trazer logo as funções subordinadas. Sim. Quando estiverem comigo, poderemos focar na reaquisição de Hefesto. Com essa meta alcançada, eu terei controle completo do sistema Zero Dawn e a capacidade de produzir quantas máquinas forem necessárias para derrotar a Far Zenith. Um exército de máquinas seria um bom plano. Então, sobre as três subfunções, saberia me dizer onde elas se encontram? Quando minha predecessora se destruiu, as funções subordinadas buscaram processadores físicos para contê-las. Então, via de regra, você terá que encontrar algum tipo de computador potente. Éter é o mais próximo, e assim sendo, pode ser o mais fácil de se obter. Porém, ele parece estar no meio do território Tenect. Meu conhecimento dessa tribo é limitado aos dados que li no seu foco. Mas eles parecem ter uma preferência significativa por violência. Você está sendo bem gentil. E quanto a Poseidon e Deméter? Poseidon se abrigou no deserto ao sul desta instalação. Meus dados de substrato geográfico indicam que um assentamento do velho mundo chamado Las Vegas ficava lá. Uma ruína no meio do deserto. Lugar estranho para uma IA ligada à água. Concordo. Já a Deméter parece que está localizada na costa do oeste distante. Infelizmente, não tenho como oferecer quaisquer dados relevantes sobre a região. Talvez por isso seja mais difícil de obter. Ok. Então, três funções subordinadas para eu achar. Éter dentro do território Tenecf, Poseidon no deserto e Deméter na costa. Por onde começará? Acho que vou atrás do Éter. Então eu designarei Éter como objetivo no seu foco. Se você conseguir, eu poderei usá-lo para atenuar as tempestades mais fortes na área. Mas vou precisar do Hefesto e do controle sobre as máquinas que ele oferece e estabilizar de vez a biosfera. Caso você mude de ideia, pode atualizar o objetivo pela interface do seu foco quando quiser. Também vou transmitir um resumo de dados disponíveis sobre todas as funções subordinadas para sua referência. Tem outro assunto com que eu possa ajudar? Sei que você ainda tem muito o que fazer. É sim, verdade. Algum problema? Não sei, segui os passos da Elizabeth é uma pressão e tanto. Ela tinha um sonho pra você, pra vida na Terra e... muita coisa deu errado e agora acabou sobrando tudo pra mim. Você acha que vou conseguir? Reparar o sistema? Derrotar a Far Zenith? Seguir o exemplo dela? Sem dúvidas. Na última mensagem, minha predecessora declarou a convicção inabalável no seu sucesso. Com você, tudo sempre é possível. Você venceu ao exterminar o Hades e reinicializar meu sistema. Você vencerá aqui. Obrigada, Gaia. Bom, acho que já vou andando. Eu liberei as saídas da instalação. Uma delas leva para o oeste. As outras levam de volta pela montanha até Sonora, caso você queira voltar ao leste. Vão? Vou ter que me acostumar com isso. É você, Eloy? Sim. A Gaia conseguiu abrir as saídas daqui. Você e a Zoom me encontram na Porta Oeste?
Eu já tô indo. Certo. Preciso trazer o éter pra Gaia. O Varl e a Zoe estão me esperando na saída oeste. Mas eu podia voltar pro leste primeiro e ver como Sonora tá depois do ataque. Ou posso dar mais uma olhada por aqui. Sim. Acho que vai ser melhor assim. Pode ir, Alan. Preciso ir mais pro oeste. Achar mais componentes da Gaia. Deixa ela mais forte. Vocês podem ficar aqui enquanto isso. A Gaia pode ajudar bastante vocês. Não tô tentando excluir vocês. Isso é tipo um treino. Na verdade, eu vou pro leste buscar o Erend. Traz ele aqui. Olha, aliados. Amigos, ajudam. Temos um lugar para ficar agora. E como você disse, Gaia pode ensinar, passar o saber. Tá tudo bem. Ok. Peguem isso então. Um para usar, um de reserva. Você pretende ir com ele? Não. Depois do que aconteceu na caverna, quero ficar aqui um tempo. Há muito que preciso entender. Talvez quando você voltar, vou poder te ensinar uma ou outra coisa. Eu mal posso esperar. Quando você volta? Eu não sei bem. Mas espero trazer um dos componentes da Gaia de volta comigo. Tome cuidado por aí. Até Sonora sabe como as terras dos Clusternex têm sofrido com tempestades, máquinas e agora a Regala. Não se preocupa comigo. Vou ficar bem. Boa caçada, Eloy. Depois que a Gaia estiver forte o suficiente para capturar o Hefesto.
A Gaia disse que ele estaria em um tipo de processador físico. Da Regala podem parecer fortes agora, mas... As máquinas dela aniquilaram meu esquadrão. Não se esqueça das visões. Os antigos não escolheram sua luta, mas se mantiveram firmes. E não fraquejaram. Faremos igual. Sangue dos Dez. Você veio até nós. Você sabe quem sou? A guerreira com cabelos como fogo que conseguiu derrotar o campeão da Regala em Ocásia. Eu sei. Nós a conhecemos. Eu sou Deca, capelã do clã do Bastil. Veio conversar com o chefe Recaro? Não é isso. Tem algo que eu preciso daqui. O chefe providenciará o que quiser. Venha. Essa é uma das visões que você estava falando? Sim. Os registros dos Dez. Posso te mostrar, se quiser. No caminho até o chefe. Tá certo. Vamos ver o chefe Recaro. Ele está na sala do trono, no outro extremo do bosque. Venha. Seja recebida entre os registros dos Dez. Tá incompleto, com erros. As verdades plenas estão perdidas para nós. É o dever do capelão interpretar as visões da melhor forma. O chefe está lá dentro. Está pronta para vê-lo?